admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? Hora de Joselaine Bruno aqui no programa, a melhor micropigmentadora do Rio Grande do Sul, aquela que deixa a sobrancelha da gente, ó, super natural, que é uma sobrancelha totalmente personalizada, não é, Jo? Esse é o diferencial. E hoje nós viemos aqui, sabe pra quê? Pra dar uma sugestão pra você de Dia das Mães. A gente nunca sabe o que vai dar pra mãe. É verdade. A mãe nunca sabe o que vai pedir pros cílios. Que tal uma micropigmentação, não é? Que funciona quase como um botox natural, não é, Jo? Olha, dependendo de uma plástica, é um presentão, né? Tu não acha? É verdade, uma boa sugestão, porque aí dá tempo dos filhos se organizarem, né? Isso é bem comum na época de Dia das Mães, se reunirem para cada um ajuda um pouquinho, claro, dependendo, apesar, né? Apesar de que o valor, né? É verdade. Dá pro filho dar sozinho, é os verdade. Outros filhos comprariam outras coisas. É verdade. Não é? E é um presente, e é uma coisa que eu escuto naquele feedback, né? Ela volta e ela diz, ah, que presente maravilhoso que o outro filho não escute, mas esse aqui, sim, é autoestima, isso é muito, não é, legal. Jo? É e muito é algo, mais do que e eu vou dizer para vocês, é? Filhos, é algo que é sempre a filha que lembra. É. Porque o homem não dá muita importância, né? Então você que é filho homem e ama sua mãe, ela vai nunca vai esquecer desse porque presente. Sabe, até o marido. Ah, também sim. Dá pra mulher, não é? Porque o marido tem que presentear a mulher no Dia das Mães também, não é? Também, é verdade. Pois é, gente. E a gente quer dar pra vocês alguns motivos do que, por que uma micropigmentação é o melhor presente. Levanta a autoestima. Muito. É um banho de autoestima. Deixa a pessoa muito mais bonita assim naturalmente. É um presente que aquela pessoa vai ver todos os dias e vai lembrar de você. Então não é aquela roupa que tu vai botar uma vez, depois botou outra, mas garanto pra vocês que todo dia que a mulher for lavar o rosto, sair do banho, acordar de manhã, sair de uma piscina, ou quiser ficar natural em casa, ela vai lembrar de você, não é? É um presente duradouro, né, gente? Duradouro. Duradouro. Não é que você lavou o cabelo, saiu, né, o penteado, o efeito que fez lá, enfim. É um presente, assim, bem bacana mesmo. Pois não só é. Presente, né? Acho que todas as mulheres merecem. Era o que eu ia dizer. Todas as mulheres merecem, pelo menos assim, ó. Ah, mas eu não quero fazer, porque eu vejo das minhas vizinhas e não gosto. Eu já sei quem fez. Gente, uma avaliação é o mínimo. Uma avaliação é o mínimo. Essa avaliação que você deve não fazer. Tem custo, não, não é, tem Joana? Custo. Você tem noção no seu rosto como vai ficar a cor. Lá na hora eu te mostro uma pastinha com fotos para você pegar bastante confiança assim no resultado final, porque é muito difícil hoje trabalhar com a quantidade de problemas e erros com que certeza. Tem no mercado. Então é uma coisa assim que é difícil a não ser tu chamar a pessoa, fazer a avaliação, que ela veja o material, o tipo de material que você usa. Usa a higiene do local. Então, e com a Jo é 100% seguro. 100% seguro, além da gente ter a certeza de que vai ter uma sobrancelha ideal pro nosso rosto, não é? Isso é fundamental. Sim. E não são só as mulheres mais maduras que devem fazer, não é, Jo? Tem muita menina de 16, 17 anos. É verdade. Que não tem uma sobrancelha bem desenhada e daí ela acaba tirando demais, acaba fazendo bobagem na sobrancelha. Tu dá aquele desenhinho, ó, que todas elas querem, isso só com micropigmentação. Micropigmentação, não é? E gente, parece mentira, mas homens também fazem micropigmentação. Agora eu vou mostrar uma foto de um homem, tá? Essa sobrancelha é uma sobrancelha masculina. Eu cortei o rostinho dele, porque ele é uma pessoa conhecida, claro, né? Trabalha na área artística aí. Mas ele pediu que não mostrasse, mas olha que dá pra ver que é um rapaz. Sim, e ficou muito bacana. A sobrancelha não é só a questão de arquear, é de tu dar personalidade pro rosto. A sobrancelha, ela te dá uma personalidade. Sim, ela, né, te dá uma identidade. Com, né, certeza. Então vale muito a pena, vocês homens também não é pra mim, passam por uma avaliação. Que a gente diz que a sobrancelha é a moldura do rosto. É verdade. É? É isso aí, gente. Você sabia que você pode ter a melhor fazendo a sua micropigmentação? Marque com a Jo, porque realmente vale muito, muito a pena. E a gente se sente muito mais feliz, né, Jo? É verdade. Semana que vem te quero aqui.